Olha, rapaziada, o que que acabou de chegar aqui em casa, mano? O novo colchão do Renato de 12 mil reais da Multicomfort, mano. É isso mesmo, chegou. E o mais legal de tudo, mano, que o Renato não está aqui em casa, então, mano, eu vou fazer uma baita surpresa pra ele, velho. Mano, eu estou gravando um vídeo de bolinha, de jogar nos meus amigos, e, mano, chegou o grande colchão. Então, eu vou fazer o seguinte, vou tacar a bolinha nos meus amigos e já eu volto pra mostrar o colchão pra vocês. E, meus amigos, mano, começando mais um vídeo pra vocês, eu sou o Lobo Hort, mano, e bora colocar o novo colchão, mano, no quarto do Renato, velho. Vai ser bravíssimo. Grande. Nossa, bora. Rapaziada, chegou o colchãozinho. E esses aqui são os amigos que eu vou jogar neles. Ai, meu Deus, eles não podem ver. Mas chegou o grande colchão. Vai agora, sai da minha frente. Ah, chegou, mano. Olha isso. E aí, nego, tá na boa? De boa. Aí, rapaziada, o colchãozão da Multicomfort aqui. Ah, molecote. Tá aí dentro? Tá aqui dentro, rapaziada. Boa. Olha, mano, brabíssimo demais. Mano, tô ansioso pra ver o colchãozão, hein? Do Renato, mano. É só o colchão ou você comprou a cama inteira? Não, a cama inteira, rapaziada. Tipo, veio... Sabe aqueles bagulhos de travesseiro? Tudo, uhum, mano, veio nossa, tudo deve, conjunto. Então. É brabíssimo, véi. O Renato não vai estar aí, né? Vai ter que passar a primeira noite no colchão dele. É, o Renato já não tá aqui, rapaziada. Ele já vai estrear o colchão dele. Aí, rapaziada. É só essa pedaço de tábua aqui? Ele vai dormir aqui? Essa é só a base. Ele vai dormir aqui. Você consegue levar? Lógico que não. É leve. Ele falou que ia fazer isso aí mesmo. Você falou que ia fazer isso? Cara, falou, falou. Falou. Ah, você leva de um só. É leve. O cara é bodybuilder, parça. Eu pensei que nós ia levar de dois. Então vai, vamos, eu volto com você. Vai lá na frente. Ah, o bichinho tá ficando forte. Chama. Tô aqui? Vou abrir pra nós. Venha. Nossa, chegou! Essa é a braba. Ô, povo curioso. O Renato? O Renato. Ele quebrou? É que ele tá engordando muito, ele precisa de duas camas agora. Ô, oh, Carol, eu quero falar uma coisa pra você. Mano, leva lá pra cima. Vai lá, Carol, mostra a força. Tem um... Tem dentro daquele caminhão ali, um colchão. Que é o do tamanho do caminhão. Eu desafio você pegar ele sozinho, te dou duzentão no seu pique, você pegar ele. Não, fechou. Não pega. Não, não, vai. Vamos lá, vamos lá. Duvido. Duvido. Eu quero ver. Vai, não consegue. Não, o meu que é king normal, eu não consigo pegar sozinho. Olha o tamanho do chassi do grilo. Então, só o durex do cardaço. Nossa, eu quero ver, se mano. Se ele pegar o colchão sozinho. Eu quero ver se é grande também, Léo. Nossa, é marca o seu. Nossa, é king. Grande, é king. Pega sozinho, Carlão. Vai sozinho, Carlão. Vamos ver. Vai, Carlão. Vai, Carlão. Duzentão, Carlão. Duzentão. Vai, Carlão. Eu duvido. Pera aí. Empurra, Ligue. Vai lá. Vai, 3, 2, 1 e... O Carlão vai parecer aquela formiguinha operária, sabe? Vai, o Carlão ganha 500. Pera aí, pera aí agora. É que não tem pega, não tem pega. Isso que é o ruim. Ó, falei o seguinte, vou abaixar aqui. Ó, abaixa aqui. A formiguinha pega a folha e carrega. Ó! Quando ó, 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 ele conseguiu, mano! Ó, o Carlão caindo. Glorioso! Uma formiguinha ajudando preguiçoso. Caralho, Carlão! Vai, Carlão! Vem, monstro! Carlão é forte! Carlão é forte mesmo. Achei que era só volume. Eu achei que era tudo óleo. É músculo mesmo. É músculo mesmo. E agora? Agora deita ele e tira. Isso. Ó, vou falar uma coisa pra você, Carlão. Te deu 200 no Pix agora. O bagulho é louco. Mano, você fez força. Mano, olha ali. Olha o tamanho do peitoral do cara ali. Quem tem pista não desafia por dinheiro, não. Puxa aqui, né? Mano, lá no último quarto da última torre, onde que a Cinderela dorme. O bagulho é longe. O bagulho é longe, tem que pegar 3 elevadores e 2 escadas. Carlão, se um mero mortal também aguenta. Você quer tentar? Vamos ver. Mas de graça daí, né? Não, mas 200, mentira. Ah, tá rolando, vai, é festa. Vou tentar colocar em cima do seu.
plástico. 3, 2, 1. Cuidado, senão o plástico rasga, daí. Aí, né? Vai! Só! Ah, Carlão. Dá pra andar. Dá pra andar. Não dá, não. É, mano, é difícil. Ó, vou deixar os bagulhos profissionais antes que a gente traga o colchão do Renato, que... Onde que vai pra lá? Onde que é o colchão lá? Que vai? Não é, é barato. Eu vou montar lá a base primeiro, depois... Ó, cheguei. Fechou. Ó, tem que subir todas essas escadas e é no último quarto pra cá. Fechou? E tem uma cama lá, hein? É, marque essa daí, bem mais pesado. Então fechou, rapaziada. Falou, mano. Tchau, fezinho, fica bom pra descer lá. Ah, demorou. Demorou. Mano, então é isso. Vou deixar os caras montar lá certinho, parar de brincar, né? Com o serviço dos meninos. Ah, mas já quebrou um calhão, né, mano? Pô, louco, galhíssimo. É no último quarto, isso. Continua as escadas. Só subir todas as escadas reto. Aí vira à direita, até o final é a porta última. Valeu. E é isso, então. Ô, falar uma coisa pra vocês. Comprei um colchão correto de R$12.000, mano. Pra ver se é tudo. Aí eu vou lá testar, vou pular. Não, nele, vai eu e o outro vão pular nele, desse ali. Ai, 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 mas vai valer mil daí. Ah. Pô, vocês vão testar o colchão do Lê, né? Agora? De 12 mil? De 12 mil reais. E o mas é a minha cama ah, mesmo que eu vou testar. Mano, eu acho que o dele ele vai doar pro Elite. Agora não sei se vai ser pra Dani, pro Bruno ou pro Boto. Vai ser pro Boto. Não, cabe os três juntos. Cabe os três, mas a cama do Renato mas é grande, hein? Eu vou testar o meu colchão? É. É igual de vocês, é. É igualzinho, o meu e o do Gui. É igual. São um pouquinho mas do Renato, mano. Cara, já colocou? É muito grande. É, grande. É quadrado. Eu quero ver depois no quarto, que é no quarto. Eu quero ver lá no quarto. Não, vou colocar aqui, pessoal. Parece que não sei, menino. É que eu quero vir daqui de cima, assim, ó. E vir assim, ó. Você não faz isso, né? Mas então é isso, rapaziada. Vou estar ali montar lá e eu vou mostrar como que ficou. E agora, meu parceiro? Eu tava fazendo antes? Tá, rapaziada, até já que Lão vai fazer maldade agora. E esse aqui então, mano, é o novo colchão do meu amigo Renato, ficou bonito. E agora, meu parceiro, chegou. Vem ver, Renato, vem ver o seu novo colchão, meu parceiro. Renato tava viajando pra São Paulo. E, mano, esse é o seu colchão, mano. Tá aqui em casa, tudo certinho, bonitinho, só não quero. Nada, faz isso não. Não, esse colchão é bom, hein? Nossa. Molinho, Renato. Gostou? Ó, você não tava aqui em casa, então eu já fiz as medidas providências. E tem massageador ainda também, faz no pé, coronado. É, mano. Eu cheguei agora de viagem então, mano. Nossa. Você gostou? Que dele já. Mano, assim que você chegou, eu fiquei imaginando, nossa, o Renato vai chegar. Mano, lençol novo. Prazer, um prazer pra você ainda. Fiquei sabendo, cara. O que é? Fala pra mim. Deixa eu saber, tem pena. Tem pena? Tem pena. Quê? Tem pena. De quem? Não, o que eu te trouxe tem pena. Mentira. Pena, asa. Já sei. Caramba, velho. É uma peteca. Ah! Gostou da sua cama, Rê? Esse bagulhozinho aqui, mano. Mano. Nervoso? Nossa, não vai estragar. Ela coloca tudo babado. Gostoso, né, mano? Ó, veio travesseiro novo, veio fronha nova, veio esse negócio aqui que deixa a cama mó bonita. E a cama, mano, maciazinha do jeito que é a minha. Ô, velho, essa cama é boa, mano. Mano, é muito boa, rapaziada. Eu juro pra vocês. E pega aquele negócio lá, vamos ver se tá dormindo. Muito boa mesmo. Ah! Gostou, Rê? Mano, presente dado. Espero que você goste, mano. Aproveita a cama aí. O que você vai fazer com a sua nova cama? Ou com a sua antiga cama que tava aqui? Vou dar pro Elite. É, tá lá embaixo. Aí não sabia o que você ia fazer. Eu falei pros meninos deixar lá pra lá. Aham. Vou dar pro Elite, mano. Vai deixar lá no Elite? É, quarto líder. Pro líder? É, aquela cama lá é cara, mano. Não, aquela cama. Durona, né? Essa aqui, nossa, parece que eu tô afundando, mano. Não, essa aqui é gostosa mesmo. Rapaziada, então é isso, mano. Essa aqui foi a nova cama do Renatinho. Queria mostrar pra vocês a reação dele e tudo mais. E é isso, mano. Se você gostou, mano, deixa o like. E é nóis. Valeu, falou aí. Fui.